O cheiro de maresia chega antes de qualquer outra coisa. Salgado suave misturado com um fio de lenha queimada vindo de alguma janela que você não consegue ver. A vila está encerrando o dia com muita calma. As últimas canoas foram puxadas para cima da areia ainda morna, e agora descansam de lado, com a barriga virada para o céu que escurece aos poucos. As redes penduradas entre os postes de madeira velha balançam devagar, para um lado para o outro, como se respirassem junto com o vento. A areia guarda um pouco do calor da tarde. Você caminha pela beira descalço, e sente os grãos ainda mornos sob os pés, mais frios à medida que a água se aproxima. Uma onda pequena avança, lambe a areia, recua devagar, some. Outra vem logo atrás, igualzinha, sem pressa nenhuma. O horizonte foi sumindo no azul escuro enquanto você caminhava. Algumas estrelas aparecem, tímidas, bem no alto do céu. O corpo pesa um pouco mais a cada passo. Os ombros afundam. Pode deixar pesar, a areia aguenta tudo e o mar não cobra nada. Ao longo da praia, as canoas repousam em fileira quase perfeita. Cada uma tem um nome pintado na proa com letras simples, algumas desbotadas pelo sol e pelo sal, quase ilegíveis agora, reduzidas a manchas coloridas que o tempo foi apagando com paciência. Uma das canoas tem uma pequena rede dobrada dentro, ainda molhada, escurecida pela água do mar. Ao redor, conchas quebradas e fragmentos de alga seca formam uma borda irregular na areia. O madeiro das canoas é liso de tanto uso, polido por anos de mãos e de maré e de sol. Você passa a mão devagar na lateral de uma delas. Está fria agora a madeira. A tinta descascou em 2 ou 3 marcas pequenas como pétalas soltas. O vento vem do mar com muita calma, nem forte nem fraco, apenas constante, passando pela orelha com um som baixo e uniforme, quase um zumbido gentil. As ondas continuam chegando na mesma cadência de sempre. Curtas, mansas, chegam até a areia molhada, para um instante recuam. Chegam de novo. Não há pressa em nenhuma delas, nunca houve. Um pouco mais adiante, as redes penduradas entre os postes de madeira formam uma espécie de cortina longa e escura. São pesadas, úmidas ainda, e o vento as move em ondas lentas, um balançar suave que vai de uma ponta à outra e volta, como o balanço de um pano no varal num dia sem vento forte. O cheiro é intenso aqui perto. Sal, peixe, corda molhada. Um cheiro antigo de trabalho honesto e encerrado. Entre as malhas da rede, o céu aparece em losangos pequenos, azul escuro, quase roxo nas bordas. Uma estrela dentro de cada losango. Depois 2. Depois o céu inteiro, partido em pedaços pela trama da rede. A corda é grossa e áspera ao toque, trançada com firmeza por mãos que sabem o que fazem. Pingos de água do mar ainda escorrem pelos nós com muita lentidão, caindo na areia um por um. Cada pingo some no chão sem barulho nenhum. A rede balança. Para um instante. Balança de novo, mais devagar. O vento não tem pressa. Você também não tem. Ninguém aqui tem. As casas da vila ficam um pouco acima da praia, subindo por uma rua estreita de pedra irregular e gasta. As janelas estão acendendo, uma a uma, com aquela luz amarela e grossa que só o fim do dia produz. Uma luz aqui, outra ali, mais uma lá no alto.
Dentro de uma delas, uma sombra se move com muita calma, alguém colocando uma panela no fogão, talvez, ou dobrando um pano sobre a mesa. A sombra some atrás da parede. A janela fica só com a luz amarela e quente, tremendo um pouco, como se fosse de vela. De dentro de alguma casa chega o cheiro de peixe cozido com tomate e ervas, um cheiro denso e familiar, bom, que sobe e se mistura com o ar frio do mar. Uma porta de madeira está entreaberta. Dentro, 2 homens sentados à mesa não dizem nada entre si, apenas comem devagar, com a cabeça baixa e os cotovelos apoiados. Uma criança dorme no canto sobre um banco estreito, os pés descalços pendurados para baixo, os joelhos dobrados. A porta fecha sozinha com um empurrão suave do vento. A rua volta ao silêncio imediato. De volta à beira da água, o céu já fechou de vez lá em cima. A lua ainda não apareceu, mas o mar tem um brilho fraco e difuso, quase prata, vindo de algum lugar que não se consegue definir com precisão. As ondas chegam com um som muito baixo agora, mais suave do que antes, um sussurro comprido, um assovio macio na areia molhada. A espuma branca avança alguns passos dissolve-se aos poucos, some. A praia está completamente vazia em volta de você. Um barco ao longe, muito longe, pisca uma luz pequena e amarela no escuro. A luz some. Aparece de novo depois de uma pausa longa. Some outra vez. É lento demais para ser urgente, esse piscar. É só um barco que vai devagar pelo mar escuro, sem pressa nenhuma, encontrando o caminho com calma. O horizonte não tem começo nem fim visível. O ar esfriou um pouco mais. Traz consigo o cheiro de água funda de distância de largo. Você para e fica parado na areia. Ouve? As ondas chegam. Recuam. Chegam de novo. O mar não para nunca, mas também não apressa nada. Há um banco de madeira encostado na parede de uma casa baixa, bem perto da praia, quase na areia. Alguém esqueceu ali um casaco de lã dobrado com descuido, como se fosse voltar logo e não voltou. Você senta. A madeira está fria e firme sob você. Os pés descansam na areia solta. O casaco tem um cheiro de sal antigo e de tabaco suave, daquele tabaco de cachimbo que demora a se dissipar. A parede de pedra atrás irradia ainda um fio de calor do dia, pedra aquecida pelo sol da tarde, guardando o último calorzinho dentro dela como um presente pequeno. Acima, a telha de barro do telhado está coberta de musgo verde escuro e úmido. Um gato cinza aparece no alto da parede sem fazer barulho, olha para o mar por um instante com aquela indiferença calma dos gatos, deita-se enrolado sobre si mesmo, fecha os olhos. 2 janelas à esquerda, uma voz cantarola alguma coisa muito baixo, sem letra nenhuma, sem melodia definida. Só um murmúrio afinado que sobe e desce devagar sem ir a lugar nenhum, como água correndo. As estrelas multiplicaram-se enquanto você não estava olhando para o alto. Agora o céu está cheio delas, não brilhantes demais, não fascando de modo inquieto, apenas presentes e quietas,
espalhadas sem ordem nenhuma de um lado ao outro. Uma faixa mais densa e esbranquiçada atravessa o meio do céu, larga como poeira de luz pendurada no escuro. O mar embaixo repete esse brilho, partido pelas ondas em reflexos que aparecem e somem e aparecem de novo. As ondas chegam. Os reflexos somem. As ondas chegam de novo. Refazem tudo. O som do mar ficou ainda mais suave do que era antes. Quase só areia agora, quase só o raspar leve da espuma dissolvendo. A vila está quase completamente quieta. Uma janela acende lá no alto da rua de pedra. Uma apaga mais perto, sem aviso. Não há pressa para dormir. O sono chega do mesmo jeito que as ondas sempre chegam, sem que você perceba exatamente quando começou a chegar. Vem devagar. Chega até você. Reca um pouco. Volta mais fundo do que antes. Os ombros afundam. A respiração fica longa e fácil, longa e fácil. A lua saiu por fim, pequena ainda, meio encoberta por uma névoa fina e baixa que ficou parada sobre o horizonte. A luz que ela faz é pouca, apenas o suficiente para ver o contorno branco das ondas chegando na areia muito escura. Uma onda. Outra. A mesma quase. O gato ainda está na parede, enrolado e quieto, a barriga subindo e descendo com uma lentidão de quem dorme fundo há muito tempo. A cantoria dentro da casa calou-se sem que você percebesse exatamente quando. Alguém fechou uma janela devagar lá em cima, sem barulho nenhum, com muito cuidado. A rua de pedra está vazia e escura. As luzes das casas são quase todas apagadas agora, uma ou outra ainda acesa, amarela e fraca, como brasa no fim da noite que vai diminuindo sem pressa, sem dramaturgia. O vento parou quase de todo. O ar parado tem cheiro de sal e de noite molhada. As ondas continuam chegando no mesmo ritmo desde o começo da noite, nem mais rápidas, nem mais lentas, nem diferentes. Chegam. Somem na areia. Chegam. A noite cobre tudo com muito cuidado e sem fazer barulho. Dentro de uma das casas, um quarto pequeno e baixo. Uma cama estreita encostada na parede de pedra com um cobertor de lã grossa dobrado sobre o colchão de palha. A janela está entreaberta, a cortina de algodão cru respira com o vento muito fraco que ainda vem do mar, se abre um pouco, fecha, se abre de novo. De fora chega o som das ondas. Sempre o mesmo som. Sempre o mesmo ritmo suave. Você deita. O colchão afunda um pouco sob o peso do corpo, acolhe. O cobertor é pesado e morno desde o primeiro momento. A cortina se move muito devagar. Para. Move-se de novo, quase nada.
As ondas chegam lá fora. Recuam. Chegam. Os olhos ficam pesados sem esforço. A respiração fica longa. Cada vez mais longa e mais funda. O som do mar continua. Igual. Sem parar. Sem pressa nenhuma. As ondas chegam. A vila dorme. O gato dorme. A lua atravessa o céu devagar. A noite cuida de tudo. Pode dormir. A história agora recomeça, um pouco mais devagar. Você não precisa acompanhar. Só deixar a voz passar. E descansar. Ao longo da praia, as canoas repousam em fileira quase perfeita. Cada uma tem um nome pintado na proa com letras simples, algumas desbotadas pelo sol e pelo sal, quase ilegíveis agora, reduzidas a manchas coloridas que o tempo foi apagando com paciência. Uma das canoas tem uma pequena rede dobrada dentro, ainda molhada, escurecida pela água do mar. Ao redor, conchas quebradas e fragmentos de alga seca formam uma borda irregular na areia. O madeiro das canoas é liso de tanto uso, polido por anos de mãos e de maré e de sol. Você passa a mão devagar na lateral de uma delas. Está fria agora a madeira. A tinta descascou em 2 ou 3 marcas pequenas como pétalas soltas. O vento vem do mar com muita calma, nem forte nem fraco, apenas constante, passando pela orelha com um som baixo e uniforme, quase um zumbido gentil. As ondas continuam chegando na mesma cadência de sempre. Curtas. Mansas. Chegam até a areia molhada, param um instante e recuam. Chegam de novo. Não há pressa em nenhuma delas, nunca houve. Um pouco mais adiante, as redes penduradas entre os postes de madeira formam uma espécie de cortina longa e escura. São pesadas, úmidas ainda, e o vento as move em ondas lentas, um balançar suave que vai de uma ponta à outra e volta, como o balanço de um pano no varal num dia sem vento forte. O cheiro é intenso aqui perto. Sal, peixe, corda molhada. Um cheiro antigo de trabalho honesto e encerrado. Entre as malhas da rede, o céu aparece em losangos pequenos, azul escuro, quase roxo nas bordas. Uma estrela dentro de cada losango. Depois 2. Depois o céu inteiro, partido em pedaços pela trama da rede. A corda é grossa e áspera ao toque, trançada com firmeza por mãos que sabem o que fazem. Pingos de água do mar ainda escorrem pelos nós com muita lentidão, caindo na areia um por um. Cada pingo some no chão sem barulho nenhum. A rede balança. Para um instante. Balança de novo, mais devagar. O vento não tem pressa. Você também não tem. Ninguém aqui tem.
As casas da vila ficam um pouco acima da praia, subindo por uma rua estreita de pedra irregular e gasta. As janelas estão acendendo, uma a uma, com aquela luz amarela e grossa que só o fim do dia produz. Uma luz aqui, outra ali, mais uma lá no alto. Dentro de uma delas, uma sombra se move com muita calma, alguém colocando uma panela no fogão talvez, ou dobrando um pano sobre a mesa. A sombra some atrás da parede. A janela fica só com a luz amarela e quente, tremendo um pouco, como se fosse de vela. De dentro de alguma casa chega o cheiro de peixe cozido com tomate e ervas, um cheiro denso e familiar, bom, que sobe e se mistura com o ar frio do mar. Uma porta de madeira está entreaberta. Dentro, 2 homens sentados à mesa não dizem nada entre si, apenas comem devagar, com a cabeça baixa e os cotovelos apoiados. Uma criança dorme no canto sobre um banco estreito, os pés descalços pendurados para baixo, os joelhos dobrados. A porta fecha sozinha com um empurrão suave do vento. A rua volta ao silêncio imediato. De volta à beira da água, o céu já fechou de vez lá em cima. A lua ainda não apareceu, mas o mar tem um brilho fraco e difuso, quase prata, vindo de algum lugar que não se consegue definir com precisão. As ondas chegam com um som muito baixo agora, mais suave do que antes, um sussurro comprido, um assovio macio na areia molhada. A espuma branca avança alguns passos dissolve-se aos poucos, some. A praia está completamente vazia em volta de você. Um barco ao longe, muito longe, pisca uma luz pequena e amarela no escuro. A luz some. Aparece de novo depois de uma pausa longa. Some outra vez. É lento demais para ser urgente, esse piscar. É só um barco que vai devagar pelo mar escuro, sem pressa nenhuma, encontrando o caminho com calma. O horizonte não tem começo nem fim visível. O ar esfriou um pouco mais. Traz consigo o cheiro de água funda de distância de largo. Você para e fica parado na areia. Ouve? As ondas chegam. Recuam. Chegam de novo. O mar não para nunca, mas também não apressa nada. Há um banco de madeira encostado na parede de uma casa baixa, bem perto da praia, quase na areia. Alguém esqueceu ali um casaco de lã dobrado com descuido, como se fosse voltar logo e não voltou. Você senta. A madeira está fria e firme sob você. Os pés descansam na areia solta. O casaco tem um cheiro de sal antigo e de tabaco suave, daquele tabaco de cachimbo que demora a se dissipar. A parede de pedra atrás irradia ainda um fio de calor do dia, pedra aquecida pelo sol da tarde, guardando o último calorzinho dentro dela como um presente pequeno.
Acima, a telha de barro do telhado está coberta de musgo verde escuro e úmido. Um gato cinza aparece no alto da parede sem fazer barulho. Olha para o mar por um instante com aquela indiferença calma dos gatos. Deita-se enrolado sobre si mesmo. Fecha os olhos. Duas janelas à esquerda, uma voz cantarola alguma coisa muito baixo, sem letra nenhuma, sem melodia definida. Só um murmúrio afinado que sobe e desce devagar sem ir a lugar nenhum, como água correndo. As estrelas multiplicaram-se enquanto você não estava olhando para o alto. Agora o céu está cheio delas, não brilhantes demais, não fascando de modo inquieto, apenas presentes e quietas, espalhadas sem ordem nenhuma de um lado ao outro. Uma faixa mais densa e esbranquiçada atravessa o meio do céu, larga como poeira de luz pendurada no escuro. O mar embaixo repete esse brilho, partido pelas ondas em reflexos que aparecem e somem e aparecem de novo. As ondas chegam. Os reflexos somem. As ondas chegam de novo. Refazem tudo. O som do mar ficou ainda mais suave do que era antes. Quase só areia agora, quase só o raspar leve da espuma dissolvendo. A vila está quase completamente quieta. Uma janela acende lá no alto da rua de pedra. Uma apaga mais perto, sem aviso. Não há pressa para dormir. O sono chega do mesmo jeito que as ondas sempre chegam, sem que você perceba exatamente quando começou a chegar. Vem devagar. Chega até você. Reca um pouco. Volta mais fundo do que antes. Os ombros afundam. A respiração fica longa e fácil, longa e fácil. A lua saiu por fim, pequena ainda, meio encoberta por uma névoa fina e baixa que ficou parada sobre o horizonte. A luz que ela faz é pouca, apenas o suficiente para ver o contorno branco das ondas chegando na areia muito escura. Uma onda. Outra. A mesma quase. O gato ainda está na parede, enrolado e quieto, a barriga subindo e descendo com uma lentidão de quem dorme fundo há muito tempo. A cantoria dentro da casa calou-se sem que você percebesse exatamente quando. Alguém fechou uma janela devagar lá em cima, sem barulho nenhum, com muito cuidado. A rua de pedra está vazia e escura. As luzes das casas são quase todas apagadas agora, uma ou outra ainda acesa, amarela e fraca, como brasa no fim da noite que vai diminuindo sem pressa, sem dramaturgia. O vento parou quase de todo. O ar parado tem cheiro de sal e de noite molhada.
As ondas continuam chegando no mesmo ritmo desde o começo da noite, nem mais rápidas, nem mais lentas, nem diferentes. Chegam. Somem na areia. Chegam. A noite cobre tudo com muito cuidado e sem fazer barulho. Dentro de uma das casas, um quarto pequeno e baixo. Uma cama estreita encostada na parede de pedra com um cobertor de lã grossa dobrado sobre o colchão de palha. A janela está entreaberta, a cortina de algodão cru respira com o vento muito fraco que ainda vem do mar. Se abre um pouco, fecha, se abre de novo. De fora chega o som das ondas. Sempre o mesmo som. Sempre o mesmo ritmo suave. Você deita. O colchão afunda um pouco sob o peso do corpo, acolhe. O cobertor é pesado e morno desde o primeiro momento. A cortina se move muito devagar. Para. Move-se de novo, quase nada. As ondas chegam lá fora. Recuam. Chegam. Os olhos ficam pesados sem esforço. A respiração fica longa. Cada vez mais longa e mais funda. O som do mar continua. Igual. Sem parar. Sem pressa nenhuma. As ondas chegam. A vila dorme. O gato dorme. A lua atravessa o céu devagar. A noite cuida de tudo. Pode dormir.